Oi, povo lindo, temperados de amor que saboreia gostoso. Obrigada por estarem aqui comigo. A receita do canal hoje é pão de queijo. Vou te ensinar a fazer de uma forma bem simples. E o que falar dessas bolinhas de queijo que está sempre presente no nosso café da manhã, na mesa do brasileiro e no lanche da tarde. Então, se você quer saber como que eu preparo essa receita, já separa os ingredientes, coloca seu forno para pré-aquecer a 240 graus e vamos fazer essa receita junto comigo. Aqui eu tenho o polvilho, eu estou usando 500 gramas, eu estou usando metade doce, polvilho doce e metade azedo, mas fica a critério de cada um, você pode fazer tanto só com polvilho doce ou azedo, eu gosto de fazer com os dois porque eu acho que o polvilho azedo dá um crescimento melhor para o pão de queijo, mas aí fica a critério de cada um. Aqui eu tenho um copo americano de água, um de leite, meio de óleo, 200 gramas de queijo parmesão ralado que eu tô usando. Parmesão não, desculpa, mussarela. É queijo mussarela. Aqui que eu tenho parmesão, que é meio pacotinho. Um pacotinho tem 50 gramas, eu tô usando 25 gramas. Uma colher rasa de sal e 4 ovos. Ou eu estou usando 4 ovos porque meus ovos estão pequenos. Caso o seu esteja grande, apenas 3 é o suficiente. Então aqui na panela eu vou colocar a água, que nós vamos levar para ferver, para poder escaldar o polvilho, o leite, e a meia xícara de óleo vegetal. Então aqui eu vou levar para ele ferver, ele vai subir, tem que tomar cuidado senão derrama no fogão, é bom ficar de olho. Assim que ele levantar a fervura, a gente volta para escaldar o polvilho. Então aqui eu vou colocar o sal. Você pode colocar também para escaldar junto, mas eu prefiro colocar aqui no polvilho. Vou misturar um pouquinho. Aqui eu já tenho aquela mistura que nós levamos para ferver. Vamos estar escaldando. Então aqui eu já misturei bem, eu vou deixar esfriar antes de começar a moldar e amassar o pão de queijo, porque tá muito quente ainda. Então aqui passou o tempo que a minha massa que nós escaldamos esfriou, vou colocar os ovos. Aqui eu tô usando o queijo mussarela, mas você pode estar usando o queijo da sua preferência, meia cura ou tipo Minas padrão, aí vai ficar a preferência de cada um. Eu tô usando o que eu tenho aqui em casa e vou usar também um pouquinho de queijo parmesão, aquele de saquinho mesmo, 25 gramas. Vou misturar isso aqui tudo muito bem. Aqui tem que sovar bem, quanto mais se sovar, melhor vai ficar o seu pão de queijo. Então aqui eu já terminei com a massa, vou passar um pouquinho de óleo aqui na minha colher para tá pegando, né? Só para não agarrar muito, e um pouquinho na minha mão, para poder moldar as bolinhas. A massa ela fica um pouquinho mole mesmo, mas você vai ter um pão de queijo bem gostoso. Aí você pega o tamanho que você quer fazer e faz as bolinhas. É toda vez que necessitar de óleo na mão, você esteja colocando um pouquinho. Faz o pão de queijo do tamanho que você quer, pode fazer pequenininho, os mini. Vou fazer um tamanho bom, ó, e eu vou colocar aqui na forma. Não precisa untar a forma, porque o pão de queijo já tem óleo, então ele não vai grudar.
Então pega um pouquinho na colher, o tamanho que eu quero o pão de queijo. Se você quiser fazer que fique todos do mesmo tamanho, é só ir pesando na balança, 50 gramas, 40 gramas, 25 gramas, aí vai depender o tamanho do pão de queijo que você quer. Aí moldou, eu coloco aqui na forma. Não precisa untar. E vou fazendo assim até eu terminar. Importante lembrar que assim que começar a fazer a receita, já coloca o forno para pré-aquecer a 240 graus. É importante, o forno tá bem quente para fazer pão de queijo. Então, moldei a massa, coloco na forma. Vou fazer assim todos até terminar. Então aqui já terminei de moldar os pães de queijo nessa forma e vou levar ao forno. Vou deixar lá por mais ou menos de 25 a 30 minutos. Vou até perceber que tá douradinho e é que o pão de queijo já tá no ponto. Então vou levar ao forno. E olha o resultado final dos pães de queijo que eu acabei de tirar do forno. Tá quentinho ainda, olha como eles cresceram. Tá bem saboroso esse pão de queijo, pode ver que tá faltando um ali que nós já pegamos um para estar experimentando. Ficou muito gostoso no sabor. O bom fazer em casa é que você pode estar colocando a quantidade de queijo que você desejar, que ele fica bem gostoso, bem queijudo. Então isso é bom fazer em casa por causa disso. Você coloca os ingredientes de um verdadeiro pão de queijo. E receitinha finalizada por aqui, meus amores, esse pão de queijo ficou uma delícia. Faça que vocês vão gostar. E não esqueça de avaliar o vídeo para mim, deixando aquele like que é muito importante. Se você é novo por aqui, eu te convido a se inscrever. Sejam todos bem-vindos. E foi essa a receita, espero que gostem, que o Senhor Jesus abençoe a sua vida, seu lar e sua família. E agora vamos conferir bem de pertinho como é que ficou esses pães de queijo. E olha, meus amores, bem de pertinho, ó. Olha o barulhinho, ele criou aquela casquinha. Vamos abrindo aqui para vocês verem, olha. Que delícia de pão de queijo, façam na casa de vocês. Deixe seu comentário abaixo do vídeo que eu vou amar interagir com vocês. E agora vamos estar provando essa delícia com um cafezinho, que é tudo de bom. Acabei de coar um cafezinho aqui da hora para estar comendo junto com essa delícia. Deixa eu pegar meu cafezinho, o pão de queijo. Então deixa eu estar provando essa delícia. Que sabor com cafezinho. Combinação perfeita. Eu não sou mineira, mas a minha mãe é mineira, tem um pezinho em Minas. Quem não gosta de um pão de queijo, né? Ficou no cardápio do brasileiro. Fico por aqui com essa receita, te espero no próximo vídeo. Tchau!